Quel bel e più prezioso ci sei tu. Ci sei tu. Al di là del sogno più ambizioso ci sei tu. Ci sei tu. Maravilhoso! Quem sabe faz ao vivo, hein? Olha, preparando para começo de 2019. Nada, olha só. Com esses músicos maravilhosos. Marcelo Ximenes, Thiago Costa, com lindos. Eles tudo dá certo, né? Fala que sério. Lindo que ficou, hein? Que tal a gente trazer eles pro ano que vem, hein? Eu acho. Sempre aqui com a gente. Eu topo. Maravilhoso. Vocês dois. Vamos, vamos. Fechou? Fechou. Ah, que sorriso lindo dos dois, né? Mas, gente, a gente também tem VT nosso, vocês sabiam? Tem VT Porque nosso? Porque tem também melhores momentos da Bela e os Tenores. Ah, verdade. É claro que nós temos convidados lindos e maravilhosos, mas nós também mandamos bem aqui ao longo desse ano todo. E essa música que a gente vai trazer, como é que é, Durinha? Como é que é? Viva Parlenda quando sai. A canção linda, um presente nosso da Bela e os Tenores, de toda a nossa produção querida, para todos vocês aí de casa. Giovanna Mayra, Jorge Durian, Armando Valsani, Vivo per lei. Vamos rever! Vivo per lei da quando sai, la prima volta l'ho incontrata, non mi ricordo come mai, mi è entrata dentro, c'era stata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima, vivo per lei e non è un peso. Vivo per lei, anch'io lo sai, e tu non esserne geloso. Lei è di tutti quelli che hanno bisogno sempre acceso, come lo stereo in camera di chi adesso, adesso sa. E anche per lui, per questo io vivo per lei. È una musa che ci invita a sfiorarla con le dita attraverso un pianoforte. Io vivo per lei. Vivo per lei che spesso sa essere dolce e sensuale. A volte picchia in testa ma è un pugno che non fa mai male. Vivo per lei, lo so, mi fa girare di città in città. Soffrini un po' la meno, io vivo. Dolore quando vivo per lei dentro il mio testo. Con piacere stremo vivo per lei nel vortice, ma attraverso la mia voce si spande e l'amore produce. Come me ha
vivo per lei perché oramai io non ho altra via di uscita. Perché la musica, lo sai, davvero no, l'ho mai tradita. Vivo per lei perché mi dà pausa, notte, libertà. Ci fossi un'altra vita, lo vivo, lo vivo per lei. Vivo per lei. Maravilhosa. Foi um dos nossos primeiros programas aqui na Rede Vida. Faz um tempo. E a gente recebe pedidos até hoje dessa música, né? E nós estávamos bem mais novinhos, né? Você reparou? É verdade. Tivemos muitos pedidos de Vivo Per Lei. Era Botox, né? Que agora passou o efeito. Tem que fazer de novo. E esse Botox. Ano que vem, nós vamos ter o especial do Andrea Bocelli. Oba! Especialíssimo. Tem gente desesperado para assistir esse especial. Estão pedindo, é verdade. A gente está devendo esse especial do Bocelli. Aliás, gente, eu fui dar uma palestra no interior de São Paulo, numa cidade chamada Sertãozinho, fica ali do ladinho de Ribeirão Preto. E eu fui dar uma palestra no SESI de lá. Vocês precisam ver o vídeo incrível. Todo mundo lá assiste a Bela Itália. É uma coisa impressionante. E aí, a gente aproveitou para fazer um videozinho. Aqueles do Tchau Paisá. Aquele do Tchau Paisá. Que é para você gravar na horizontal. Como deixa você eu botar mostra aqui, aí, Durian. Isso. Aqui, ó. Não, peraí. Horizontal é assim? Deixa eu ver, Giovana? Deixa eu ver aqui. Não, isso é vertical. Ah, vertical. Aqui, é horizontal. Assim, horizontal, então? Na horizontal, pra você ficar mais bonito. Eu vou falar que fica mais magro, que a pessoa não esquece, né? Manda assim, manda pra esse número que tá aparecendo aí na sua tela, que fala é o WhatsApp. Manda o seu nome, fala, oi, aqui é a fulana da cidade tal. A gente assiste a Bela Itália. Tchau, Paisá. Tem que ter tchau, Paisá no fim. Dá uma olhadinha. Olha que divertido ficou esse vídeo do SESI Sertãozinho. Olha lá. Vamos lá, SESI. Somos do SESI Sertãozinho e assistimos o Bela Itália. Tchau, que delícia, obrigada que pessoal, SESI Sertãozinho, nossa, Deus nos abençoe. Animado, não, Giovana. Eles são incríveis, demais, incríveis. Demais, demais. Eu fui dar uma palestra na Feira do Livro deles, maravilhosa. Obrigada, SESI, um beijo pra todos do SESI aí. É isso e aí, agora? Continuando o nosso programa, agora nós quem vamos vem? Trazer quem aquele vem? Cantor maravilhoso, romântico, Dique Danello, aqui na gostoso! Nossa Bela Itália. E a canção belíssima, Cantare é d'amore. Que todo lindo. Mundo gosta dessa música. Vamos rever então, Dique Danello. Vamos lá. Come una finzione non del sangue ma del rosso. A quel sale non le lacrime assaggiai, arsure come di battaglia, di comparse fuoco e paglia, e di cuori son cavalli scossi in noi. Amarsi è come andare in fuga, e cosa ho fatto, cosa ho detto mai. Che più la dici mai. È l'illusione mia che è vera e che scorre fiera tra le dita della vita. Passa il suono e belle immagini di noi. Meravigliosa confusione tra i dialoghi e le pose. E ogni peso appassionato è un soffio, ma non la verità, che sempre è un'altra storia, ma non lei. Lei che tra i baci miei è d'amore, è improvvisazione, non è vento e non è sole, pioggia atroce meglio è,
che non ci sia. Amarsi è come arrampicarsi su uno schermo di illusione e poi credere quelle della realtà. E le bugie, ragazza mia, e il naso lungo e il gusto dell'addio. Non è la verità che più la dice, più la dici mai. È vita che non sai, sarà che come me tu rivivrai. Quando l'amore mio ti canterò. E quando tutti i giuramenti fatti a te saranno inganni, alla vita che stupita sbanderà. Amarsi è prima di capire e ribambire la ragione in noi. Non è la verità che più la dici e meno baci avrai. È l'illusione mia che verrà e chi ama canta tra le voci della vita, l'acqua che si incontra col suo scialacquio, oppure meglio non cantare, muti se non è d'amore e qualcuno deve farlo e sono io che ti canterò. E come nosso Dick Danello, sempre com esse sucesso no Brasil inteiro, hein? Faz todos os shows, encontramos ele tantas vezes em temporadas a bordo dos navios. Dick Danello é um sucesso. A coluna italiana ama o Dick Danello, ele é maravilhoso. Giovanna e Durian, continuando com a nossa bela Itália de fim de ano. É isso, nosso último programa. Último programa de 2018. Mas não chora, gente, 2019 tem mais. Mas foi tão lindo 2018 pra gente, pra nossa carreira. Foi maravilhoso, né? Nossa carreira. É só o começo de muita coisa boa. Só crescemos em 2018. Eu tenho certeza que 2019 vai ser maravilhoso. Com certeza. Né? Vamos torcer muito, vamos rezar muito pelo nosso presidente, pelo nosso Brasil. Vamos Exatamente. Trabalhar junto com ele. É isso aí, porque sozinho não adianta. A gente tem que ir lá. Em 2019, tenho certeza que a Bela Itália vai também crescer bastante. Para você, levando o melhor da música italiana, da música internacional para todos vocês. É isso aí, Durinha. Antes de chamar o próximo musical, vamos só mandar um beijinho aqui. O Michelo, lá de Cianorte, no Paraná. Nossa, Cianorte, Paraná. Você sabia que ele é italiano de verdade? Ele é italiano. Ele nasceu na Itália mesmo e mora aqui no Brasil já faz alguns anos. E pediu esse beijo todo especial para ele. Seu Michelo, beijo. Maravilha, Michelo. Olha aqui, a Vilma. A Vilma. Durinha, Vilma Calafate, de Araraquara. De Araraquara, Vilma Calafate. Ela que assiste a Bela Itália todo sábado. E o pessoal lá da Primazia Imóveis, o Itamar e a Selma. Ah, Primazia, o Itamar e a Selma. Beijo. Um beijão lá da pra você. Isso, lá da Santenês. Lá de Santana, da Zona Norte. Olha só, durante esse ano nós fizemos alguns especiais. E um deles foi o do Dia dos Pais. Foi lindo, especial. Agora, foi? Agora você vai me fazer chorar. Todo mundo emocionado. Tudo e a gente vai chorar de novo agora. A gente chorou muito. Porque a gente vai trazer um dos maiores cantores do Brasil, chamado Altemar Dutra Júnior, que vem cantar essa canção em homenagem ao Dia dos Pais, que foi lá no mês do Dia dos Pais, exatamente. Claro, a gente revive agora Meu Velho. Beijão, Altemar. Música.
velho que anda só e carregando sua tristeza infinita de tanto seguir andando. Eu o estudo desde longe, porque somos diferentes. Ele cresceu com os tempos do respeito e dos mais crentes. Velho meu, meu querido velho, agora caminha lento, como perdoando. Foi vencido, mas caminha sua estrada. Eu vivo os dias de hoje, em ti um passado lembra.